Fala, cambada, tudo bem com vocês? Aqui é o Super Bola, trazendo pra vocês o The Companion, um gamezinho de aventura espiritual, né, mano? Com a pegada cinematográfica, que eu curti demais, velho. Eu trago pra vocês que a gente dá início àquela gameplay. E você que tá curtindo o canal Super Bola, deixa aquele like e bora pro vídeo! O início aqui da. Cara, o game tem uma pegada muito bonita. O gráfico dele é tudo meio cartoonizado, que eu percebi aqui. E tem um visual excepcional que eu curti demais, velho. Bora ver aqui o início da gameplay. Acorde. Eu curti demais o visual do game. Espero que vocês também gostem desse visual também. Que eu, cara, velho, eu achei massa. É muito bonito, feito cartoonizado, mas tem uma pegada bem diferencial. The past, frozen in darkness. Now only moments. Moments of the past. A present. The present. In moments yet to pass. Oh, wow. Seek these moments. Procure esses momentos. And uncover your destiny. Destinies. Nós somos essa raposinha aqui, bem bonitinha, né? Branquinha. Beleza. Beleza. Alright, a gente já está livre, tá vendo? Ela parece um animal espiritual, uma raposinha. A gente tem que coletar essas 5 essências para pegar uma habilidade, tá? Então vou escolher aqui. Vou seguindo aqui esse rastro. Aqui pelo rastro eu consigo. Onde que é? Ah, tem outro aqui? Não, né? Tá devagar, hein, mano? Tá devagar. Eu tô lá na frente e você tá lá atrás ainda. Siga a criatura de luz. Tô seguindo. Ela tá meio lerda. Vou seguindo aqui. Esse caminho que eu acho que é o caminho que talvez ela vai me. Subir aqui. Invoque a criatura. Ela tem que ir para o personagem X. Deixa eu invocar ela aqui. This gem is something Jess would use for a bracelet. I'll save it for her. Maybe I can surprise her with it. Okay, we tem a legenda, né? Pô, tu quer comigo aqui? Procura o pilar de luz. Beleza, e agora? Os animais também são todos. Pilar de luz ali. Interagir, né? Parece que vai mudando o ambiente, tá? Coloração. Acho que vai pra cá, velho. Found one! Look! Where? Show me! Show me! Right there in the branch, do you see it? They're building a nest. Yes, I see it now. How fascinating. This is strange. Cody, come look at this. What is it? What is it? What do you think has been here? I don't know. This doesn't look very old. Whatever it is might still be nearby. Should we look for it? What if it's a bear? We should probably get out of here. Let's hope he's just passing through.
You're right. Let's go tell father. Fala com o papai. Vambora. Dinheiro pra cá. Não liberou ainda o espaço pra mim. Pronto. Tá, vamos ver. Interagir aqui. This gem is something Jess would use for a bracelet. I'll save it for her. Maybe I can surprise her with it. Cenário é muito bacana, velho. Curti o cenário. Aqui parece que tá uma coisa que tá me barrando a gente aqui. Tem que procurar então pegar esses bagulhetes aqui. Não tem um mapa ainda. Explorando aqui o cenário aqui pra gente ver se eu acho que vai chegar uma coisa. O jogo não tem mapa. Proud in the grave. My friends. The water is so clear. This place is nothing like back home. Just you and I need to do some exploring. There's so much to see. Alguém me salvou. Vem pra cá, velho. Interage aqui. Poder aqui no caos. Interage aqui. Cadê? Por que eles fizeram isso? Não sei. Muito bem. Vamos correr pra cá e pegar mais dois dessa aqui. Vem cá, ó. Ajuninho, isso aí. Tem que investigar aqui e achar um destino. Eu posso ter os recursos que eu quero aqui. Se eu consigo correr mais que esse. Ó, oh, tá gripadinho. Achei pra cá. Tem mais um aqui. Oh, achei que era alguma. Can't see. Cadê os feixes do gigante? Temos exploração aqui no cenário, velho. Tô pegando esses carinhas. Feixe de luz ali. Até aqui. Ah, rapaz. Eu consigo invocar o bagulho aqui. Mexa, mexa. Não mexa. Você trabalha com a parede. Que é o F. Ah, preciso de duas para invocar o bagulho aqui. Tem só um. Beleza, porque eu não consigo entender. Vai lá. E aqui, vou pegar mais uma luzinha que me interage naquela fumacinha. Eu acho que tem muito a ver. Ah, tem uma aqui também. Aproveitar pegar porque tá pertinho. Eu volto ali. Beleza. Isso aqui eu acho. Vi tão faro, né, mano? Eu perdi a outra coisa. Agora, deixa eu colocar uma coisa aqui.
interagir com essa pequena mina. Ela parece uma pedra gigante no movimento. Eu acho. Agora. O negócio me chamar não, né? Pular no botão diferencial. Então. Correr aqui pra cá. Eu sou o espírito da floresta. Deixa mais um. Ah, mais um aqui, né? Deixa eu interagir. Eu tenho dois já. Chamei o pedregulho aqui. O próximo. E aí, lobinho bom? Lobo, cavalo. E agora? E agora pra onde irei? Pra onde irei? Agora esse cara. Ah, tá aqui. Pra cá, galera. Pra cá, ó. Tem que seguir essa luzinha aqui, mano. Pra você poder alcançar seu objetivo, velho. Coisinha ali, preciso de essas luzinhas, esses LEDs. Tem outro aqui, eu preciso. Ah, tem um ali, eu preciso de dois. Tem um. Agora tem que achar o outro aqui pra ligar esse cara bem aqui, velho. Ah, tem ali na frente, você dá pra buscar que tá facinho. Aqui ele anda. Ah, acho que ia chamar alguma coisa ali, velho. Gastar meus feixes de luz na toa. Cadê o bagulho? Tá aqui. Vou interagir aqui. Invocar aqui esse maluco. Ó, salvou o progresso. E agora? Aí manda pra cá, velho. Vamos ali, vamos ali. Let's go, bebê. Ah, tem outro aqui, mano. Cara, esse cara é chato, velho. Tá de cara, mano. Preciso de quanto? Interagir. Tem um próximo aqui. É só voltar nessa mesma posição que eu acho. Raul! Voltando aqui, tô no Reno Kibi. Bom, não pode falar isso, velho. Isso é de menor. Só o Super Volta que pode. Interagir. You can play right here, Daisy. Don't go wandering. Stay where I can see you, ok? Ah, tem esse e o outro lado pra cá, né? Aqui, achei. Invocar. Invoquei. Pedregulho. Acabou? Me indica o próximo. Cadê o próximo? Ah, tem um bagulho pra cá pra frente. Isso. Interagir. E agora? Acabou o jogo? Deu uma cercada aqui, mano. Deu um bagulho aqui. Vai rolar uma cena aqui, eu acho. Esse espírito aí andando pra cá. Tô na cantoria. Bora. Tô preso aqui, nesse cenário. Só meu progresso. Tô mais perdido que segue o tiroteio. Peguei mais um aqui. E agora? Aqui no calma voltou. Interage aqui. Ah, aqui é aquela cena de novo, né? Aquela ceninha. Pode interagir pra ver a cena. Eu não tô muito interessado nessa cena, não.
porque eu achei que tinha alto, algo grandioso maior aqui, calma. Eu não sei o que aconteceu, o que aconteceu aqui. A menina canta, canta. Dá pra Mariana, dá. Cadê a Mariana? Pega da Mariana, chama a Mariana. Falei pra chamar a Mariana pra gente distrair ele, pra ele fazer a play. Bora, livres novamente. Invocar esse cara aqui. Chamei todos, mano. Agora, pra onde? Pra cá? Ah, tem mais um pedregulho aqui, mano. É, eu tô ligado que a habilidade. Eu gastei tudo pra chamar o cara aqui, velho. Tem um gigantão ali. Esses caras fazem o quê, mano? Não faz porra, mano. Pô, peguei um aqui. Então tá bem ali, né? Então vou pra cá. Então ali, ó. Vou voltar. Preciso de dois. Eu sei que tá perto da margem aqui, eu vou chamar mais um e ver o que vai rolar. Esse bagulho tem que chamar um bocado de pedra, mano. Ah, tá ali em cima, não, cara. O pular pode ser o A. O de pular normal não é o de pular normal. Chama mais esse cara aqui. Ele vai surgir. Você pode ver que o visual é bem bacana, realmente. É um visual muito bacana, muito bonitinho. Game indie aí, né? Que eu gosto de mais de games indies. Chamei mais um cara. É isso aí. Galera, eu vou encerrar a gameplay por aqui. Quem gostou do vídeo, deixa aquele likezão, compartilhe também. Muito obrigado, até a próxima e valeu!